Muito bem! Primeiro vlog feito com mais de 1.000 assinantes no canal. É brincadeira um negócio desse. Em 10 dias a gente cresceu 10 vezes. Uma loucura. Uma parte disso aí eu devo a uma pessoa que admiro bastante. É uma pessoa que consegue ser fora do quadrado, sendo dentro do quadrado. Eu vou explicar como. Ele consegue simplesmente criar do nada uma ideia, um produto e bater cabeça, ficar lá entre os melhores dos melhores. E aí ele pega esse produto que ele criou e já é um dos melhores. E ele resolve brincar de canal no YouTube. Tô falando do Henrique Andrade, pra quem pedala, parceiro aí de longa jornada. A gente já fez bastante coisa juntos, espero fazer muito mais. Mas Henrique, cara, eu admiro muito o seu trabalho, admiro muito o que você faz e o exemplo que você é para todos nós. Acho que esse é um caminho bem, bem bacana. Foi por tua causa que eu resolvi começar a brincar de canal no YouTube. E eu só tenho a agradecer os milhares de assinantes aí que você tá passando pra mim, cara. Muito bacana, nota 10. Prova pra você de quem é esse cara. Esse vídeo que vocês vão assistir hoje, esse vlog de hoje, foi feito exclusivamente para quem pedala. Foi uma viagemzinha na trilha mais punk que existe na região centro-oeste, que eu fiz esses dias com meu parceiro do Brasil Rádio do ano passado, o André Decanha. Muito engraçado, boas diversões. Então eu espero que vocês se divirtam bastante nessa história. Eu fiz esse vídeo pra veicular no Pra Quem Pedala. E o Henrique, muito gentilmente, disse: vem lá, pô, coloca lá no seu canal. Então é isso aí. Valeu, Ricão. Valeu, galera. Espero que vocês se divirtam aí com vocês. Serra Dourada. Firma o golpe, chega o creme. 7 horas da manhã, Pirenópolis, e a Serra Dourada vai começar travessa. Partiu. Você ainda não ouviu falar na Serra Dourada? É simplesmente a trilha mais dura que tem aqui no Cerrado, aqui partindo de Pirenópolis, idealizada pelo Ivan Melo. E primeira prospecção dele com o meu parceiro Decanha. E são mais ou menos 120 quilômetros, com 3 mil up, com algumas variações possíveis. E chama Serra Dourada porque lá em cima tem um capim maravilhoso que na época da seca fica dourado, cara, coisa mais linda, parece aquele capim dourado lá do Tocantins, sabe? Então vamos embora, mostrar pra vocês um pouquinho o que é a Serra Dourada. Partiu! Vou falar pra vocês que eu tenho saudade de quando eu comecei a pedalar, que saía pra fazer um pedalzinho de 2 horas, com camelback, mochila, 3 câmaras de ar, 17 garrafinhas, 2 jacas, uma melancia. Agora o cara sai pra 7 horas de pedal, aí 2 garrafinhas, nada nas costas. E aí, Deca? E Chega o creme! meia dúzia de bolinha preta do bolso. Pensa na E o receita gel? do homem lá. Vamos ver se funciona, né? Vambora, hoje é Bora! dia de teste. Hoje é o teste! Partiu! Partiu! Pô, Decanha, tá super perigoso pedalar em Pirenópolis, cara. Meu irmão, tá perigosíssimo, Nossa, velho. Tem umas coisas estranhas acontecendo aí, né? Pois é, Você velho. já viu, velho? Tem assalto? Não, não é assalto não. Tem um trem bem mais perigoso. Tem até noiva no meio da trilha. Noiva no meio da trilha? Caralho, meu Ai, meu Deus do céu, socorro, socorro! Ai, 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 ai! Muito bem, pra quem pedala. Se você acha que a sua vida tá difícil, imagina a minha. Saí pra pedalar hoje cedo com o seu Frederiksen, daquele Up, Altas Aventuras. Os balões estouraram, ele caiu aqui em Pirenópolis. Aqui, pensa num bicho resmunguento. Bravo com o pito dele vazando aqui. Brabo. Só a terceira vez que a gente para arrumar essa nhaca. Desgraça. Pense, mas eu não tenho mais nada pra fazer. Desgraça. E depois que o Decanha ganhou o con da noiva, que ele vazou na braquiária lá, tá tudo certo, só alegria hoje. Bati o con. Quase que te pega, hein, Decanha? Não pega nada, é É ruim, hein? É ruim.
Pega? O pito não enche, o quê? Pega? A noiva pega? Pega nada. 44 anos de experiência, bobeira. Pega nada. Pensa no seu Frederiksen solto. Moçada, eu tô aqui com o senhor Frederiksen, reclamante da vida aqui. Aí estamos aqui no meio do mato e encontramos um cara de um fã do Pra Quem Pedala. E aí? E aí? Beleza? Salve aí. Que tal? Tu acompanhou a latada lá, foi? Acompanhei. E aí, tá pronto pra ir também? Bora. Parece que tá mesmo aqui o cara. Caralho, o cara já tá pronto pra latada aí, Fonfó. Tu é fraco, Fonfó. Até o cara anda com a mochila só. Fonfó andou com a parada C de alfoge. Meu irmão, nega é fraco. Nega é fraco, tô falando. Tem que andar mais no Goiás aí. Show de bolas. Aqui, pra quem pedala. Parafraseando o grande filósofo do Cerrado. Every castigation for coronation is less. Every castigation. Pneu furado de novo. Ou também conhecido como o se fudeu aceita. O senhor Frederiksen hoje, ele tá me lascando todo. A câmera ainda vem colada. Tem meia hora que ele tá tentando descolar. Tem base, trem desse não, credo. Tranquilo, filho. Tá favorável. Tá favorável. Tranquilo e favorável. Cadê a bomba, filha da mãe? Você sabe o que é isso? Eu vou falar baixo pra ele não ouvir. É castigo que ele correu da noiva lá. Ele tá achando que a garota esperta, hein? Não. Ei, menininho vacinado, hein? 40 anos de praia, né? Emendar o pneu tá barato. Pensa naquele cidadão lá, foi fazer cara feia com o noivo lá, pedir a noiva emprestada e ficou puto. Não. Ela pode, meu bem. Mas devolve limpinha, lavadinha. Eu ainda achava que ele tava num pelotão subindo Pirineus lá, perdeu a roda, não conseguiu atacar, e a noiva chegou e falou assim, é tu mesmo, irmão. Para agora e dessa bicicleta. É. Acabou. Não tem mais voltinha de bicicleta. É isso aí, moçada. Espero que vocês tenham gostado da Serra Dourada. Esse foi só um aperitivo.
Câmera off agora. Pau na máquina que ainda falta uns 50 km para chegar em casa. O sol tá lá em cima castigando e agora é hora de treinar. Até a próxima. Valeu! Peraí. Oh, olha para baixo, olha para baixo. Não, para baixo. Não, só não ri não, só aí imputador, tem um botãozinho escrito like o vídeo. Like, do verbo like. Eu like, você like. Quando eles tudo likear, nós volta e faz outra vez. Entendeu? Aproveita que você tá aí também. Se inscreve no Pra Quem Pedala, no nosso canal aí. Que nós estamos caçando confusão toda hora aqui no Goiás, rapaz. Do Goiás para o mundo, meu irmão. Tudo é doido, chacaré. Vamos lá.